Mozilla, mas muito bem, o número 2 da formação aroquense a conseguir ainda manter-se ali na zona defensiva, a obrigar o Sporting a recuar novamente para a zona defensiva. É para Coates, a girar o jogo para o lado esquerdo. É com a formação do Sporting a mexer o jogo, ainda com Diomande. Diomande ainda com a bola. Costa Marfinense procura espaço na zona central e já para a desmarcação de Pedro Gonçalves no corredor direito. Vai puxar a bola para a linha final. Tenta ganhar mesmo o pontapé de canto e ganha. Pontapé de canto para o Sporting. Ganho agora com a desmarcação de Pedro Gonçalves após a desmarcação também efetuada por Diomande. E é mesmo o 28 do Sporting que vai tentar colocar a bola na grande área do Arouca após este canto. Canto então para ser cobrado na direita para Pedro Gonçalves. Vai levantar de pé direito a bola no coração da área. Ali o desvio de cabeça de Diomande. Ainda mexe para o Costa Marfinense. O remate rasteiro não passa. Muito, muito perto passa. Muito ao lado da baliza de Arrua Barrena. Pontapé de baliza para a formação do Arouca. A conseguir ganhar mais uma vez o pontapé de baliza, a formação arouquense. Bateu à maneira curta, a bola à entrada da grande área para David Simão. A chocar a bola contra Germiti. Ainda conseguiu depois o alívio na circunstância de Galovic. Arouca a tentar depois a sair para o ataque rápido com o Morrica a desmarcar na esquerda. Alan Ruiz, mas a bola a escapar pela linha lateral. O lançamento é para o Sporting. A saída do meio campo defensivo para Pellerin. Pellerin para Diomande. Vai colocar depois a bola no corredor de Mateus Reis. Adianta então a bola para Pedro Gonçalves. Devolve depois novamente para Mateus. Levanta já para a desmarcação do Nuno Santos. A conseguir a recepção no enfiamento da área. Até a marcação de Tiago Gaio. A procura a linha de passe já na quina. É para Pedro Gonçalves que tenta o remate. Passa ao lado da baliza de Arrua Barrena. Foi mais uma vez Pedro Gonçalves em arco de pé direito. A bola a passar ao lado do passo esquerdo da baliza aroquense. Mais uma tentativa de remate. Mais uma vez a passar ao lado e a ponta pé de baliza para o Arouca. Vamos caminhando também nesta altura para o minuto 20 da primeira parte. Ainda 0-0 entre o Sporting e o Arouca. Mexe o Arouca agora na tentativa de sair para o ataque no corredor direito. É Tiago Gaio no transporte de bola. Ali com a marcação de Mateus Reis a conseguir fazer o corte pela linha lateral. A ganhar ainda o lançamento para a formação do Arouca. Clubes de Arouca, como também são conhecidos. Lançamento um pouco mais atrás, diz o árbitro da partida, Vítor Ferreira. O lançamento efetuado agora então por Tiago Gaio. É para trás, para Galvic. Croata deixa depois aí Mateus Quaresma. Na zona central recebe David Simão. Levanta a cabeça. A conseguir picar a bola para o lado direito. Para a recepção de Alan Ruiz. Vai tentar de trivela colocar a bola na zona central. Perto da área, mas Morrica não estava ali na posição do passe. Não estava ali na posição do passe. A fazer o corte de Pellerin. Entregar para Artur, levar a bola para o enfiamento da área, a perder atenção, Mateus Quaresma pode aproveitar, bela simulação perante o Garte, faz o passo para Silas, recebeu a entrada da área, vai tentar o remate, Artur. Gomes já facilitar ali na zona defensiva e a conseguir depois despachar de qualquer forma a formação do Sporting com António Adan. A mexer novamente a equipa do Sporting na sua zona defensiva. É Salates. Fala para Mateus Reis. A distribuir mais uma vez já para o lado canhoto. Nuno Santos adianta para Francisco Trincão. Puxa para a linha final. A fazer a simulação. Ali a dançar perante Tiago Gaio. Pedro Gonçalves recebe. Deixa a bola para Mateus Reis. Vai cair ali sobre a quina da área. Consegue ainda mexer para Nuno Santos. Coloca a bola na zona central para Héctor Bellerin. Olha para a direita, olha para o centro, deixa a bola para Trincão. Vai agora correr com a bola, mas não passa por Mateus Quaresma. Bem posicionado a fazer o carta e a despachar para a zona contrária. Para a recepção por parte de Mateus, aliás, de Diomande. Vai jogando ainda a formação do Sporting no lado esquerdo. Adianta Pedro Gonçalves para Mateus Reis, mas a bola a sair com a direção mal calibrada, inclusive saindo então a bola pela linha lateral. É lançamento então para o Arouca. Arremesso para ser efetuado então no lado
no lado da formação do Arouca. A mexer então o jogo ainda no lado da formação de Alvalade, a conseguir ganhar, a distribuir o jogo agora para o lado direito. Atenção para Héctor Belharino, mas não passa depois pela linha do Arouca e vai já partir para o contra-ataque. Atenção agora à velocidade de Mateus Quaresma, vai tentar acompanhar também Arthur no lado esquerdo, faz o corte, parece Arthur, não, o último a tocar foi mesmo o jogador aroquense, a conseguir ganhar então o lançamento. Começo já efetuado, entretanto, o Garte é na zona central, é entregar depois em Trincão, distribuiu o jogo agora para o lado de Nuno Santos. À sua frente mais uma vez Tiago Gaio, a linha vai ser o duelo desta noite. Do outro lado está Arthur e temos mais Sila nessa marcação. Arthur a conseguir agora alguns passos já na grande área, vai fazer o cruzamento, Charmente não chega! Tão perto agora que esteve Charmente para fazer o primeiro de Alvalade após a desmarcação de Arthur. Cruzamento primeiro do brasileiro para a entrada da pequena área. Mas Charmente não chegou a tempo para finalizar, a bola vai ultrapassar toda a grande área e sair pelo lateral. Lançamento para o Arouca. Agora falta cometida sobre o jogador arouquense. Na circunstância foi Alan Ruiz. Aliás, foi António a sofrer a falta. Então o pontapé livre para ser cobrado ainda no meio campo defensivo. Vai então a preparar-se para a cobrança do livre João Basso. Levanta para Alan Ruiz, já conseguiu o desvio de cabeça, mas Arthur vai lá buscar a bola, conseguir mais um roubo de bola, a colocar a bola no corredor esquerdo já para a velocidade de Nuno Santos. Vai levar a bola para o enfiamento da grande área, tendo o cruzamento contra Tiago Gaia, fazendo carta, conseguir ganhar ainda o lançamento. A bola para ser arremessada na esquerda, já no enfiamento. Prepara-se então para a execução deste lançamento ainda. O número 11 do Sporting deixa para Pedro Gonçalves, não consegue depois passar pelo adversário, a conseguir ganhar o Arouca, vai tentar depois sair a jogar na zona central. Alan Ruiz faz a tabela com David Simão, distribui bem para Mateus Quaresma, a levantar agora a bola à procura já da profundidade, à procura da velocidade de Anthony, a receber o brasileiro com o lado direito no enfiamento, atrasa para Alan Ruiz, vai tentar o mesmo cruzamento na grande área, mas direitinho para as luvas de Adam, rapidamente com as mãos a colocar a bola para Arthur. Os adeptos pedem que seja mais rápido para sair para o ataque. Arthur para Trincão, dá depois para Pedro Gonçalves, faz a simulação, vai agora tentar chegar à grande área. Pedro Gonçalves, ninguém o para, vai cair sem falta, diz Vítor Ferreira. A bola depois caprichosamente vai parar às luvas do guarda-redes Arruá Barrena, a colocar depois na zona central. Algum espaço agora para o Arouca poder tentar aproveitar, a colocar a bola depois no David Simão, ainda no meio campo defensivo. Para já o Sporting com mais posse de bola, a tentar chegar já também ao golo com 23 minutos no cronómetro. Agora para já o resultado mantém-se 0-0, boa posse de bola do Sporting, mas para já não conseguir o capítulo da finalização. Tem sido também um dos maiores revés da formação de Alvalade durante esta temporada. Já também o próprio Ruben Amorim já tinha mencionado. Atenção agora ao passo nas costas para Morrica, mas o compatriota Adam a agarrar a bola, a colocar já depois para a Belharine. Mas atenção agora, porque Vítor Ferreira interrompe a partida, porque um jogador do Arouca está caído no relvado. Está caído no relvado após lance que terá sido com Pedro Gonçalves, e parece-me ser Morlaye Sila. E conversa agora o árbitro da partida, Vítor Ferreira, com Pedro Gonçalves. Sila ainda está caído no relvado. A equipa médica do Arouca está ali também perto da linha lateral a preparar-se, caso seja necessário, para entrar. Está apenas agora Vítor Ferreira a pedir para que se possa levantar o jogador do Arouca. Entretanto, o árbitro pede a bola. Mais uma vez, uma subidela para o árbitro deste encontro, Vítor Ferreira. Após ter interrompido o lance em que o Sporting tentava sair para o ataque,
mas que foi então interrompido por esse problema físico de Sila. Entretanto, já recuperado. Bola já no lado esquerdo para a subida de Mateus Reis. Na zona central está a pedir o Garta. No entanto, opta ainda pelo lado canhoto para Trincão. A devolver novamente para o brasileiro. Mais atrás já para Coates. Levanta já para a desmarcação de Nuno Santos. Mas desta vez com muita força. O passe do capitão do Sporting. Bola então a sair. E a ceder lançamento então para o Oroca. Estamos já com 25 minutos no cronómetro. Flash score para já ainda 0-0 entre Sporting e Arouca. Resultado a manter-se para já. E também aproveitamos este lance, este momento morto do encontro, para dar conta também um pouco da estatística da partida. Para já o Sporting com mais posse de bola, 60% contra 40% do Arouca. Mais remates, 5 remates, mas nenhum na baliza por parte do Sporting. Atenção agora ao Arouca a tentar conseguir na zona central algum perigo. Alan Ruiz com finta, mas mal no capítulo do passe. Atenção agora à possibilidade do Sporting poder sair para o ataque. É com o Santos a conduzir, a entregar a bola para Trincão, a receber no lado onde está então o número 17, Leonino. Atrasa para o Garte. O Arouca, entretanto, já se recompôs defensivamente. Bola para Pedro Gonçalves. Entrega para Bellerin, colocado um pouco mais na zona central. Deixa depois mais colado à linha. Está Artur a não optar pela jogada individual. Atrasa para Diomande. Como estava a concluir também essa informação dos remates. 2 remates do Arouca. 1 na direção da baliza. Neste capítulo até o Arouca está um pouco melhor que o Sporting. É Nuno Santos, lado esquerdo. Vem para a zona central, é Trincão a desmarcar-se, pode tentar mesmo o cruzamento, parece que está ali um pouco adiantado, mas o árbitro deixa jogar a bola novamente na grande área para Nuno Santos, mas agora sim, jogo interrompido para assinalar o fora de jogo ao 17, Leonino. Dava essa sensação que realmente estaria um pouco adiantado o Trincão, após o passe de Nuno Santos. Entretanto, o pontapé livre já cobrado. Bola para Mateus Quaresma. Ali a trocar a bola com David Simão. Recebe David Simão novamente. Tentar procurar uma linha de passe mais segura. Vai colocar depois em João Basso. Recebe ainda na grande área. Junto à grande área do Arouca. Encosta para Tiago Gaio. Levanta a bola. O Chaveirinho perto da grande área do Sporting. Para o corte de cabeça de Coates. Bola chega ainda a Alan Ruiz. O desvio de cabeça, no entanto, pega nas costas de Ugarte. Novamente para o Sporting. Mas está a dormir Ugarte. Mas para a sorte do uruguaio, que perdeu a bola para o Antoni. Mas a sorte para o uruguaio, porque o árbitro Vítor Ferreira assinalou uma falta anterior sobre Pedro Gonçalves. É o Sporting novamente no ataque, mais uma vez no corredor esquerdo. Nuno Santos a atrasar para Pedro Gonçalves, a procurar a bola, a procurar espaço para colocar a bola, mas vai atrasar para Coates. Opta novamente pelo lado esquerdo, decidido sempre, ou quase sempre, para o lado esquerdo, que o Sporting tem atacado com Nuno Santos. Para novamente a passe bola do Arouca. É David Simão para Mateus Quaresma. Não passa por Artur. Faz o corte pela lateral. Lançamento para os arouquenses. Lançamento então para ser efetuado na esquerda para Mateus Quaresma. Efetuado então o lançamento. É para as costas da defensiva do Sporting. É para Mujica, mas a perder a bola. Atenção agora ao Garta. O passo bem colocado. É para a desmarcação de Chermiti. Já na grande área tenta mesmo o remate. Mas há figura. Há figura do guarda-redes do uruguaio. A Rua Barrena foi o Garta a desmarcar Chermiti. O ângulo era difícil para tentar a finalização. Mas tentou a sua sorte. O remate restante para a defesa tranquila do guarda-redes adversário. Vai lançar novamente então a equipa do Arouca, a tentativa do ataque, no entanto é Trincão a roubar a bola a Antoni. Nuno Santos dá a bola novamente para Trincão, bela simulação, vem agora para a zona central, atrasa primeiro para Mateus Reis, olhou para a grande área para procurar soluções, no entanto vai atrasar a bola para Coates, tentando girar o carrossel. É Coates a deixar novamente à esquerda para Mateus Reis, vai tentar agora sim colocar a bola lá em cima, é para Chermiti, recebeu, pode fazer, não faz, o corte ainda de Mateus Quaresma, primeiro foi com o Golovic e depois Mateus Quaresma a fazer o carro pela linha final, a canto para o Sporting.
alguns protestos. Fico aqui na interrogação se terá sido algum domínio com o braço ou até protestar uma falta na grande área sobre Chermiti. Os jogadores de Arouca e do Sporting vão rodeando o árbitro da partida, Vítor Ferreira, que para já não deu ainda autorização para a marcação do pontapé de canto. Para já então a lance que acredito que ainda possa estar a ser analisado. Agora os Sportingistas até convencidos que poderá ser pontapé de penalti, inclusive dão a bola a Pedro Gonçalves. Não sei se é para a marcação do pontapé de canto ou para a marcação do penalti. Ainda pede para que possa aguardar o árbitro Vítor Ferreira, os jogadores que possam aguardar também a indicação do vídeo-árbitro de Tiago Martins e de Rui Teixeira. E para já ainda não há qualquer indicação por parte do árbitro da partida, apenas vai caminhando ali, perseguido por alguns jogadores do Sporting. Acaba por o público de Alvalade reagir um pouco também com alguns assobios. Vai pedir a calma ainda o árbitro da partida e Vítor Ferreira vai ver mesmo as imagens do que estão ali colocadas ali junto ao quarto árbitro. E vai ver agora o lance que está agora em discussão na grande área. Lance em que a bola foi cruzada por Mateus Reis para a zona de Chermiti. E os protestos recaem numa mão de Galovic na sequência então dessa jogada com Chermiti. E combinam com o quarto de Mateus Quaresma pela linha final. E o lance agora está agora a ser revisto por Vítor Ferreira com 32 minutos. O Sporting pode ganhar aqui um pontapé de penalti. Após também há instantes atrás, Chermiti ter feito o primeiro remate à baliza de Arrua Barrena. Pode ter agora ajudado a conseguir ganhar um pontapé de penalti para a formação de Alvalade. Vítor Ferreira regressa ao relvado, a indicação do VAR e a penalti. Penalti para o Sporting, indicação de Vítor Ferreira, festejo nas bancadas, o primeiro festejo, porque ainda falta introduzir a bola na baliza. Essa parte por vezes já é mais difícil de executar. E agora Vítor Ferreira regressa então à grande área para tentar colocar ordem ali na zona onde estão os jogadores do Arouca e também alguns do Sporting. É Pedro Gonçalves que já tem então a bola nas mãos, prepara-se para a cobrança do pontapé de penalti. Pedro Gonçalves que procura o 14º golo no campeonato português após então este lance com Chermiti. Falta na grande área de Galovic a dominar a bola com o braço. E agora tudo a recair nos ombros de Pedro Gonçalves. Um para um com Arrua Barrena. Mas qual será o desfecho deste pontapé de penalti? Vítor Ferreira vai conversando ali com Arrua Barrena a preparar-se então para a marcação do pontapé de penalti. Pedro Gonçalves, Arrua Barrena. Vítor Ferreira vai agora dar indicações aos jogadores que estão ali à entrada da área para não entrarem no momento do penalti. Tenta colocar a ordem. O Sporting vai tentar chegar então à vantagem com Pedro Gonçalves após a marcação deste penalti. Aplausos nas bancadas em compasso para esta marcação do pontapé de 11 metros. Aí está o apito de Vítor Ferreira. Pedro Gonçalves, Pedro Gonçalves, defende! Defende a Arrua Barrena! A Arrua Barrena defende o penalti de Pedro Gonçalves, rasteiro para a esquerda e conseguiu fazer a defesa. Guarda. Na execução do pontapé de penalti, consegue parar o remate de Pedro Gonçalves. E para já ser o herói aroquense, o guarda-redes uruguai, novamente a passe bola para os Leões, é Mateus Reis a levantar para Trincão, atenção a Trincão, vai à linha final, não chega a tempo para tentar o cruzamento para a grande área.
A bola a sair então pela a linha final e o pontapé de baliza já cobrado, entretanto, à maneira curta, a Rua Barrena receber novamente agora a pontapé, a bola para o grande círculo onde está a Mujica, mas não consegue dominar. A bola a escapar para a zona dos jogadores do Sporting. É Coates, Matheus Reis, é Pedro Gonçalves. Tricão parece ali a queixar-se ali, a agarrar-se um pouco à perna. Cai agora Pedro Gonçalves no lado esquerdo. Falta cometida por Antony. E há pontapé livre então para os Leões. Já cobrado entretanto à maneira curta. É Matheus Reis para o Garte. O Garte para o Diamante. Costa Marfinense adianta-se no terreno. Calmamente com a bola controlada. Atrasa para Balharin. Obrigado a atrasar para o compatriota Alan, aliás, António Adan. Adan para Matheus Reis. Levanta já para a desmarcação de Nuno Santos. Atenção ao cruzamento. O primeiro posto era para Schmidt. Insistindo a Trincão. Para Pedro Gonçalves. Não consegue dar seguimento ao lance. Agora com o Arouca poder tentar sair para o ataque. A bola bem colocada na zona central para David Simão. Sofre falta, no entanto. O jogador aroquense foi, na circunstância, Antony. Uma falta cometida por Matheus Reis, ainda à saída do meio campo defensivo dos Lobos de Arouca. Entretanto, já é efetuado então o pontapé livre. Pontapé livre a ser colocado, a bola já no corredor esquerdo para Matheus Quaresma. Bola para David Simão. Atrasa para Busquets. Aí depois a fazer o passe para João Basso. Pede também que possam dar alguma linha de passe ao capitão da formação do Arouca. Agora a Rua Barrena a não conseguir fazer o passe. Atenção, recuperação de Balharin para Artur, a devolver a bola para Balharin. O passe a arrastar, no entanto, a segunda bola ainda para Pedro Gonçalves. Abre na esquerda Nuno Santos, tenta o remate, arrastar contra Trincão. A bola depois vai sair pela linha final e há pontapé de baliza para o Arouca. Após a tentativa de remate cruzado de Nuno Santos, a bola que brilhosamente a bater nas costas do Trincão. Entretanto, o pontapé de rede já foi cobrado. À maneira curta, o Arouca a tentar sair com a bola sempre colado ao pé. Bola em David Simão. Está no enfiamento da área, no lado direito. A conseguir adiantar a bola para Antony. De primeira para Sila. Atenção agora ao espaço dado do Arouca. Atenção agora ao passo de Sila para Antony. Vai tentar colocar no pé esquerdo. A entrada da área, Mujica a tentar receber. O corte defeituoso pode ser o primeiro. É mesmo! É gol! Defensivo do Sporting, Diomandas fazer uma autêntica assistência para o brasileiro, que conseguiu receber, desviar de Adam e depois ainda ser pressionado por um jogador do Arouca, conseguiu ainda chegar a tempo para colocar a bola no fundo da baliza de Adam e assim colocar na frente do marcador a formação arouquense. À passagem do minuto 38 da primeira parte, após falhar um pontapé de penalti, agora o Sporting perde em casa frente ao Arouca, na primeira grande chance de golo para a formação arouquense. Consegue fazer então o primeiro deste encontro, a 28ª jornada. Estamos então com Sporting 0, Arouca 1, à passagem do minuto 39 agora. A posse de bola novamente para os Leões, com Diomande a entregar a bola para Sebastian Coates. Diomande, o principal responsável agora do gol sofrido por parte do Sporting. Agora a recuperação mais uma vez por parte do Arouca, pode tentar aproveitar mais uma vez a displicência agora por parte da formação leonina. No entanto, Nuno Santos não desistiu, tentou roubar a bola e não conseguiu. Novamente é David Simão a levantar para Mujica, mas desta vez o passe a sair com muita força, aliás, para a grande área do Sporting, a receber Adan, a colocar a bola para Sebastian Coates. O Sporting agora em desvantagem após o penalti falhado. E agora o mau passo de Coates. Atenção, pode aproveitar para Mujica, mas mais forte desta vez Diomande.
Ali marcada pelo avançado espanhol, consegue entregar a bola para António Adán. Distribui depois a bola para Mateus Reis. Dizer também que António Alves faz o seu quinto golo no campeonato português. Após este golo marcado, então ao Sporting, o Garta na esquerda, mas com muita força para Nuno Santos. Assim parecia que tinha condições para tentar pelo menos controlar a bola, mas a bola então a sair pela linha lateral. E há lançamento para a formação aroquense. E agora lançamento então para o Arouca, efetuado por Tiago Gaio para trás. Aponta Pierre a bola novamente para Mujica. No entanto, um jogo traiçoeiro para o avançado espanhol. Muita bola para a frente, algo que também já está habituado, mas hoje com uma barreira defensiva mais robusta, com três elementos, Coates, Matheus Reis e também Diomande. Mas o que é certo é que o Arouca está em vantagem. Para já, com um erro inacreditável por parte de Diomande, uma rosca autêntica na grande área, tentando fazer o quarto, ofereceu a bola literalmente para Antony. Atenção agora Nuno Santos a fazer o cruzamento, mas sai muito mal, direitinho para fora, e a dar ponta, baliza para o Arouca. E agora com esta vantagem estão os... Minuto 38 desta primeira parte, já estamos a menos de 5 do intervalo. Sporting que está então a meio dessa eliminatória para a Liga Europa. Acontece a mesma situação, tenta chegar ao golo, mas sofre um pouco à semelhança do que aconteceu na primeira mão, com o cabeceamento de João Bassi na altura. Nuno Santos vai ter para a zona central para o Garte, deixa novamente para Mateus Reis, vai tentar virar o jogo mais uma vez já pela zona central. O Garte com a bola tem depois à sua frente dois adversários, coloca depois a bola para Diomande, mais à direita para Arthur. Tenta agora vir para a zona central em velocidade para o Garto. Passa a rasteiro, quase a tentar chegar ao jogador do Arouca. Bola para Drincão, a tentar desmarcar Nuno Santos. Ali o ressalto quase a sobrar para Germiti, mas atento estava a Rua Barrena a esticar-se para agarrar a bola. A conseguir então mais uma vez, já passa a bola à formação arouquense. Bola em Galovic. Vai agora levantar o croata para o grande círculo, para a zona da Mujica. Ali a desviar Coates da posição da bola, mas ainda vai chegar a Diomande. Entrega para Matheus Reis, sobe no terreno, já ultrapassou a divisória. Entrega depois em Trincão, mais uma vez o lado canhoto, Leonino a tentar mexer. Pedro Gonçalves a receber, o jogador que falhou o pontapé de penalti. Já no decorrer desta primeira parte, ainda antes do golo sofrido. Bola para Trincão, é literalmente quem não marca sofre. Bola para Coates. É despejar a bola para o lado direito, o Bellerin recebe, deixa depois no enfiamento da área para Arthur, tenta a finta, devolve para Bellerin, vai tentar agora espaço na zona central, bola para o Garte, levanta na grande área para Bellerin, corta de cabeça Mateus Quaresma e despacha de qualquer forma Galovic. Cabeceamento de Coates a tentar insistir ainda no ataque, Arthur a perder a bola, vai fazer falta ali sobre Sila, é mesmo assinalada agora então ao extremo brasileiro. E há pontapé livre para o Arouca. Pontapé livre para a formação aroquense. Entretanto, já quebrado. A atrasar a bola para Galovic. Deixa para João Basso. Distribui o jogo para a direita para Tiago Caio. O passo adiantado, no entanto, para a recuperação de Coates. Deixa para Nuno Santos. A tentar o Sporting mais um ataque a partir da esquerda. Agora para o centro, Arthur. Dispara contra Galovic. Agora Arthur tentar individualmente, tentar a sua sorte, o remate à entrada da área, mas a sair contra o defesa croata. É o Arouca mais uma vez a tentar aproveitar alguma desplicência defensiva do Sporting. É com o Busquets, então o Sporting já recua defensivamente a colocar as suas peças nas suas respectivas posições na zona defensiva. Bola para Alan Ruiz a tentar entregar para Sila, a não conseguir, mas Bellerin a aproveitar para entregar novamente para o argentino. É o Arouca com a posse de bola e os adeptos leoninos a perderem um pouco a paciência com esta primeira parte do Sporting. Já chegaram ao minuto 45 neste momento. Bola recuperada mais uma vez por Bellerin, mais um mau passe do espanhol. Estamos com
tempo de compensação. São mais 3 minutos até o final desta primeira parte. Falta agora cometida no lado esquerdo. Falta cometida por parte do Sporting sobre Mateus Quaresma. E o pontapé livre ainda para o Arouca, a possibilidade para a formação arouquense a tentar colocar a bola na grande área do Sporting. Pontapé livre para ser cobrado então no lado esquerdo. Está lá Sila e também prepara-se para a cobrança do pontapé livre David Simão. Um dos dois para a cobrança deste livre. Junta-se agora Alan Ruiz. No entanto, parece ser Sila que vai tentar então colocar a bola na área. A levantar ao segundo posto. Atenção, vai chegar. Seria João Basso, mas tem a raquete furada. Deixar escapar a bola pela lateral, pela linha final. Aliás, ia dar pontapé de baliza para o Sporting. Entretanto, já cobrado. Bola para Diomanda, a transportar já para o meio campo contrário, atrasa para Bellerin. Acumular alguns passos falhados, Bellerin agora nos últimos minutos a deixar atrás em António Adan. Adianta para Sebastián Coates. Vai agora entrar no meio campo contrário, faz o passo para Mateus Reis, vem agora para a zona central, o Garte a pedir a bola. O Garte também está um pouco desaparecido da partida, o Garte está um pouco diferente também nos últimos encontros, parece mais desaparecido em termos de defensivos, não tanto agressivo como outras partidas, e a perder algumas vezes a bola. A bola é para Mateus Reis, a conseguir distribuir na esquerda para Nuno Santos, a devolver para Mateus, faz o corte Tiago Gaio pela lateral, e há lançamento ainda para os Leões. Estamos a caminhar já para o segundo minuto de compensação. O Sporting no ataque, bola para Mateus Reis, já atrasar muito, inclusive a bola vai chegar a António Adana. Subiu, continua a chegar das bancadas de Alvalade. Bola em Diomanda, a variar o jogo para Nuno Santos, dá de cabeça para Mateus, recebe o brasileiro, bota laranja, vai levantar mais uma vez nas costas da defensiva do Roca. Crescimento Nuno Santos, é para Pedro Gonçalves, mas um passo primeiro a chegar para fazer o carta, conseguir então ceder ainda o pontapé de canto. Deu pontapé de canto para os Leões, para ser efetuado à esquerda. Está lá Pedro Gonçalves e Nuno. A bola vai sair pela lateral, lançamento ainda para o Sporting, ainda vai mexendo Nuno Santos para Trincão, recebe no peito, no enfiamento da área, dá a bola para Mateus, vai levantar, bola ao segundo passo, está à procura de Artur, mas primeiro Sila no corte, e aí está o final. Final da primeira parte, e oiçam, dos subios dirigidos à exibição do Sporting após esta primeira parte, desvantagem por 1-0. Após o golo conseguido por António Alves à passagem do minuto 39 neste primeiro tempo, recordar que Pedro Gonçalves falhou um pontapé de penalti, ou melhor dizendo, a Rua Barrena defendeu o pontapé de penalti a evitar então a vantagem leonina, e logo após esse penalti é o Arouca que se coloca na frente do marcador. Já regressamos aqui em instantes então para a segunda parte do encontro entre o Sporting e o Arouca. Até já.
For a stroll, are we?
Thank you.
Marcação do livre para a autoria de Pedro Gonçalves. Aguarda a autorização por parte do árbitro da partida, mas para já ainda não foi dada essa autorização porque está a falar com Schermitt e também o jogador do Arouca, que é Galovic. Agora sim parece haver condições para a marcação do livre. Pedro Gonçalves prepara-se então para colocar a bola na área do Arouca. Apito do árbitro Barcarense. Ainda não, agora sim, apito por parte do árbitro. Cruzamento, Pedro Gonçalves, o desvio de cabeça, oposta! Incrível! Mais uma bola oposta por parte do ataque menino. Não desiste novamente, Arthur a cruzar, bola na área, corte de cabeça agora por parte da linha defensiva. É João Bassa a fazer o corte. Arthur a ganhar a segunda bola, a variar o jogo para o corredor esquerdo. É para Pedro Gonçalves, vai no 1 para 1, já entrou na área, o remate por cima! Na baliza de Arouca, mais um remate à entrada da área por parte desta vez de Pedro Gonçalves em arco, mas não acerta na baliza. A subir nas bancadas novamente para nova interrupção do encontro, pois David Simão está caído ali à entrada da... A entrada da grande área, agora sim já se levantou. E ouve-se agora uma subiadela por parte dos adeptos do Sporting para a demora, para a colocação da bola em jogo. Prepara-se então para bater o pontapé de baliza, a Rua Barrena, bola colocada na esquerda do ataque aroquense, mas vai transpor a lateral. Lançamento para o Sporting. Há pouco pareceu que o Coates a desviar mais uma vez, de cabeça a acertar no posto esquerdo da baliza de Arrua Barrena. Aliás, foi Schermitti a conseguir o cabeceamento. Mateus Reis a fazer o passe já nas costas à procura de Pedro Gonçalves, mas atento a Arrua Barrena a agarrar a bola na sua grande área. Então preparar-se para colocar novamente em jogo. A pontapiar forte para o meio-campo contrário e a Coates vai deixar que a bola chegue tranquilamente a António Adan. Toca com as mãos para Mateus Reis, vai mexer também Armando Evangelista para com a entrada de Benji Michel. Daqui a instantes a entrada do avançado norte-americano. Ainda mexe então o ataque do Sporting na esquerda, Rochinha. Atrasa para Mateus Reis, encontra no grande círculo Coates. Coates a pisar a bola, a devolver novamente em Mateus Reis, abre na esquerda para Francisco Trincão, vai agora no 1 para 1, a fazer a finta, a puxar agora para a zona central, vai agora com passo espera, dá para Mateus Reis, o cruzamento feito ao segundo posto, a Rua Barrena! Agarra desta vez também o cruzamento mais fácil para o guarda-redes uruguaio, um cruzamento muito bombeado. Atenção agora à possibilidade do Arouca, pode aproveitar também algum espaço que possa surgir na linha defensiva do Sporting. Agora o conhecimento no quarto por parte de Colata, já não aproveitar tão bem o Arouca. Vamos ver se a entrada do Michel não será para a saída de Mujica, que muito tem corrido o avançado espanhol. É Rochinha novamente na esquerda, a vir para a zona central. Rochinha deixa curto para Morita, após fazer o passo atrasado, é isso que faz para o Garte. Vai virando ainda mais para Diomande, ainda mais para a lateral onde está a Artura. Vai agora no 1 para 1 com Sila, a puxar para a lateral, no entanto está muito sozinho. Obrigado, o atraso para Diomande, mexe o jogo mais uma vez para a zona central. O Garte ainda com a bola, vai chegar a Rochinha, tem Trincão a puxar, é Rochinha, o remate a desviar ainda na barreira do Arouca, a canto para o Sporting à esquerda do ataque leonino. Para cobrar mais uma vez, prepara-se para a cobrança Pedro Gonçalves. Prepara-se então para a cobrança do canto à esquerda. Mais uma vez, Pedro Gonçalves vai levantar para a grande área do Arouca. Cruzamento para a quarta. Sobra ainda para Trincão. Puxa o pé esquerdo. O remate prensado. A bola ainda pinga na grande área, mas consegue o quarto. A formação do Arouca. Não desiste. Rachinha de carrinho a colocar a bola em Pedro Gonçalves. Vai no 1 para 1. A puxar o pé direito. Faz o cruzamento bombeado. Mateus de cabeça para o alívio. Para onde está virado de João Bassi. Inclusive é certa ali no material do estádio de Alvalade, no teto. E mais uma interrupção
no encontro para a entrada, desta vez da equipa médica, para, parece-me ser novamente David Simão, que está com dificuldades físicas, mais uma vez para David Simão. E para já, jogo então parado. A Mujica, muito tem corrido o avançado espanhol, como tinha falado. Vai refrescar o elemento mais adiantado do ataque, então, da equipa dos Lobos de Arouca. Perda tempo também por parte de Mujica para a sua saída. Algo que também não é bonito no futebol, estas perdas de tempo. E mostra também... Não mostra o cartão, parecia um cartão ali na mão do árbitro Vítor Ferreira, mas dá apenas a indicação para que o jogador aroquense possa então sair das quatro linhas. Entra então Benji Mitchell para o seu lugar. Jogador norte-americano de 25 anos, contratado ao Orlando City. Já com um golo e uma assistência esta temporada na Liga Portuguesa. Agora sim, bola ao solo. A tocar então na posse de Arruabarrena para repor novamente a bola em jogo. Aí então Arruabarrena a procurar o meio campo contrário, a pontapear forte nas alturas para a zona de Diomando. Cabeceamento Costa Marfinense. Ainda assim a bola sobra para Benji Michel. Primeira ação do norte-americano. Atrasa para Sila. É o Arouca agora perto da grande área do Sporting. Alain Ruiz para Sila à esquerda novamente. Combina depois com a Matheus Quaresma. Mal passa Matheus Quaresma. Recupera Morita. É ele que vai levar a bola novamente para o ataque do Leão. Morita a entrar mais uma vez bem com a camisa leonina. Tem sido um dos elementos em destaque também na formação de Alvalade. Bola na zona de Diomanda, na meia-direita. Vai levantar para Matheus Reis. Recebe com o pé esquerdo. Está ali colado à linha Rochinha. Recebe então o 16. É Vitória a colocar na zona central com Morita. Faz a tabela. Rochinha de calcanhar para Matheus. Dá depois para Trincão. Ali muita bola passada de pé para pé. Mas há pouca decisão. Agora Trincão tenta o cruzamento contra o adversário. Ainda mexe com o Garte. Mas a bola recuperada por Benji Mitchell. Mas por pouco tempo. Mal passa. Bola agora para Trincão. Tem algum espaço à esquerda. A dificuldade na recepção. A fazer o túnel, mas não passa depois ali por Diago Gaio. Sobra ainda para Mateus, cruzamento à procura de Chermita e corta João Basso e faz o alívio depois Diago Gaio. Segunda bola para o Garte, ainda mexe para o Sporting, ainda em desvantagem. Bate de Guimarães contra o jogador do Arouca, mais um jogador no relvado, mais um jogador caído na grande área. Para receber então a assistência médica no relvado. E para já novamente o jogo parado com mais um jogador aroquense no relvado, que deixa um pouco os adeptos do Sporting, como podem ouvir, com assobios. A entrada da equipa médica não existe e o jogo continua. E vai ser então agora sim bola ao solo. Muita demora agora para a reposição de jogo. Agora sim, já foi colocada então a bola para a formação de Alvalade a trocar depois em Mateus Reis. Vai colocar depois à esquerda para Rochinha no 1 para 1 com o Tiago Gaio. Puxa o pé direito, pode levantar para a grande área. No entanto, opta por fazer o passo rasteiro para Diomande. Faz a finta Diomande. O remate prensado. Pode aproveitar agora o Arouca. Atenção agora à possibilidade de Alain Ruiz. Faz o passo ali para mais um jogador do Arouca que está no relvado. Bem, isto agora... A continuar assim será difícil a ver futebol. Mais uma interrupção na partida. O árbitro bem diz que está a contar no relógio este tempo de paragem, mas
obviamente, uma coisa é os jogadores a quente a tentar jogar de ataque, outra coisa é a jogada a frio. E isto interrompe o ímpeto por parte da formação de Alvalade. Mais uma interrupção na partida, mais um jogador caído no relvado após o remate de Diomande. E o Arouca vai aproveitando para perder mais algum tempo. E os adeptos do Sporting vão tentando fazer-se ouvir. E parece-me, neste caso, ser Mateus Quaresma, que está então no relvado. Ainda com dificuldades físicas no banco de suplentes, não vejo nenhum tipo de alteração a ser preparada. Estamos neste momento a 19 minutos e 90. Entra agora a Maca no relvado. Romano Mourinho, entretanto, também com esta paragem, dá indicações a Francisco Brincão, que aproveita também para beber um pouco de água. Mas agora a entrada por parte da Maca para transportar Mateus Quaresma, que ficou então estendido no relvado. Parece-me que foi logo após o remate forte de Diomande contra o lateral brasileiro. Filho então de Mateus Quaresma, e vai ser mesmo substituído. Entra para o seu lugar Jerome Opoku. Entra para o lugar então de Mateus Quaresma. Opoku então para o lado esquerdo, onde estava a jogar Mateus Quaresma. Lançamento então para o Sporting, já retomada a partida. Bola para Ugarte, a deixar depois em Mateus Reis. O tempo perdido, já estamos quase a um quarto de hora do final. Bola para Rochinha, entrega para Trincão, mais atrás para Mateus Reis. Bola em Ugarte, aí devolver Diomando novamente para o uruguaio. Vai chegar depois já Mateus Reis. Já temos Coates também, não é avançado. Vai sair Chuveirinho para Coates, a sair dos postes. A Rua Barrena a conseguir agarrar a bola cruzada por Mateus Reis. Parece que o jogo agora do Sporting vai ser à base do Chuveirinho. E a Rua Barrena segura a bater agora o pontapé. Então para o ataque à procura da Benjamin, o cabeceamento e o Garte agora a fazer quase de defesa central ali na zona do centro. Recebe Morita, ele que vai transportar a bola para o ataque. Tem agora então o Pino na frente, que é Coates, o Pinheiro, podemos assim dizer também. Uma expressão que também foi muito conhecida em Alvalade, através de Paulo Sérgio, hoje treinador do Sporting. A bola vai chegar então a Rochinha, a puxar o pé direito, Sáenz, o cruzamento direitinho para as luvas de Arroa Barrena. Assim é difícil, Sporting. Baruca parece tranquilo na partida. Em vantagem por 1-0 com um quarto de hora para os 90. Aponta Piar mais uma vez para o meio campo contrário. Consegue o quarto de Diomande. No entanto, a bola sobra para o Morleia Sila. Atrás a Busquets para Opoku. A bater para a frente de ataque. Recebe Michel, mas consegue roubar a bola Diomande de primeira. A deixar depois em Artur Gomes. Faz o passo para Mateus Reis. É Mateus que vai levar então a bola para o ataque. Bola depois de rasteira até Trincão. Bola para Rochinha, a puxar o pé direito. Atrasa para Mateus. Novamente Trincão. Vai trocando a bola à equipa do Sporting, com poucas soluções para tentar um jogo diferente. Para tentar surpreender o Arouca. Assim está muito difícil para a equipa da casa. Artur deixa para Pedro Gonçalves. Já vem para a zona do pé esquerdo. Cruzamento feito para a quarta. Agora aparece ali dominar com o braço, mas o árbitro deixa jogar. Ela chega a Alan Ruiz a tentar o passo. Aliás, era David Simão. Trincão faz o Garte, consegue o atraso para o Garte.
E vai entrar ainda Ricardo Gaio na equipa do Sporting. Vai lançar então Ruben Amorim, mais uma peça. Bola para Morita. É entregado depois para Diomande. Espaço para fazer o remate. Opta pelo menos agora, para já, para Arthur. Ali atrapalhar-se um pouco a bola. Tinha à sua frente a Sila. Volta novamente então à marcação. O jogador da Guiné-Conakry. Atrás o Diomande. Para o Garte. Matheus Reis a distribuir para a esquerda, para Rochinha, o passe rasteiro, a entrada da área, recebe Morita, levanta para a grande área, cabeceamento, Morita para o corte de João Bassa, a despachar pela lateral, lançamento para o Sporting, para já, alteração. Sai Manuel Ugarte para a entrada de Ricardo Gaio. E o Mante vai para a zona central, agora é Trincão a fazer o cruzamento, muita força agora Trincão, o cruzamento vai inclusive a transpor a lateral do outro lado, a ceder lançamento para o Arouca, é de Mante que passa agora para a zona central, Gaio vai agora para a posição que estava de Mante e Coates fica literalmente como ponta de lança. O lançamento agora efetuado para Opoku. A chegar para Benjamin, já desviou por parte de Alan Ruiz, pela lateral, lançamento para o Sporting. Estamos então por já com 76 minutos do cronómetro flashcore. Sporting 0, Arouca ainda 1. A jogar então Morita para a esquerda, recebe Rochinha, vai agora com velocidade para a grande área, atrapalha-se com a bola, deixa-se cair e há pontapé de baliza para o Arouca. E também daqui a pouco Armando Evangelista vai mexer novamente, parece-me Arsénio Nunes, que está então daqui a instantes preparado para entrar. Vai então a bater o pontapé de baliza, o guarda-redes aruquense, a Rua Barrena, desvio de cabeça de Diomande, a chegar à zona de Mateus Reis, a ser perseguido também por Mitchell, consegue o passo atrasado para António Adan. De primeira rapidamente para Ricardo Gaio. Tenta agora levar a bola para o ataque. Ricardo Gaio trava a corrida. Vem agora para a zona central. Procura distribuir o jogo para a esquerda. Recebe Mateus Reis. Encosta depois em Rochinha. Novamente para Mateus. Passa bola em clara dominância por parte da equipa do Sporting. Mas o Arouca é esse jogo que quer. Trincão agora vir para a zona central. No entanto, tem poucas opções de passe. É obrigado a atrasar. O Sporting não sabe o que fazer com a bola. É Diomande para Ricardo Gaio. Encontra Arthur. Tem ali a companhia também de Pedro Gonçalves. Faz a simulação. Arthur para Pedro Gonçalves. Agora sim levanta para a grande área. Charmite tenta chegar. Corte de João Bassa. A bola vai sair ainda pela linha final. E há pontapé de baliza. Parece-me, ou não, pontapé de canto. Canto para o Sporting, ainda no lado esquerdo. Para a cobrança, prepara-se o jogador Rochinha. Para a cobrança, então, deste pontapé de canto. Vai, então, colocar a bola na grande área do Arouca. Aí está o cruzamento ao primeiro posto. Morita! Por cima, mais uma vez, da baliza do Arouca. Morita a falhar. Mais uma vez, ele que tinha já nesta segunda parte cabeceado ao poste, desta vez não conseguiu acertar com a baliza. Mais um falhanço por parte da formação leonina com o cruzamento de Rochinha. A bola a desviar na cabeça do Nipónico, mas a sair por cima da baliza aruquense. Pontapé de baliza já cobrado então pelo Arroa Barrena. O desvio de cabeça de Michel, mas diz o árbitro que não foi de Michel, foi mesmo de Diomande. A ceder então a lançamento para o Arouca e alterações agora na formação aruquense. A sair o autor do golo, Antoni, para a entrada de Arsénio Nunes. Sai também com o número 5, David Simão, para a entrada de Youssouf Laval. Youssouf Laval a sair, a entrar aliás para o lugar de David Simão. Alterações feitas então pelo técnico Armando Evangelista. O Sporting que nesta segunda parte tem 11 remates, mas apenas um na direção da baliza. É o espelho, que podemos assim dizer, do ataque do Nino. Agora Xermita a tentar levar a bola para o ataque, mas agora bem acompanhado por João Basso. Bom quarto do brasileiro a colocar a bola depois para Laval, a despachar a bola para o meio campo contrário. Cabeceamento para Deus Real. Falta agora sobre Morita, cometida por Alan Ruiz.
Subiu-se nas bancadas para pedir o amarelo. Alan Ruiz, entretanto, livre já cobrado. Bola para Pedro Gonçalves, agora a partir da esquerda. Pedro Gonçalves entrega para Morita, deixa a bola correr para Esgaio. Recebe Esgaio, a tocar depois rapidamente para Arthur. Vai passar nas costas do Arthur. No entanto, Arthur vai agora para a jogada individual. Cruzamento, muito mal, Arthur! Muito mal, Arthur, o cruzamento direitinho para fora, por cima da baliza de Arruá Barrena. Maldrinho, estamos com 80 minutos no cronómetro. Flash score, Sporting 0, Arouca 1, marcou Antony. Estamos então nos minutos finais desta partida, o Sporting com sérias dificuldades para passar este Arouca defensivo, muito bem disciplinado defensivamente, a causar enormes dores de cabeça à equipa de Ruben Amorim. E assim o Sporting fica ainda mais distante de Sporting Braga e também de Futebol Clube do Porto, que conseguiram vencer nesta jornada. O Sporting ainda tem essa pequena esperança de chegar aos lugares de Liga dos Campeões, mas assim está difícil. A perder frente ao Arouca, quinto classificado, a formação arouquense, a conseguir reduzir também essa desvantagem para o Sporting. Atenção agora ao passo nas costas, seria para Arthur, corte de Opoco. A conseguir sair a jogar desta vez o Arouca, muito espaço na zona central. É Trincão na pressão de Busquets, não consegue roubar a bola ao espanhol. Recebe novamente a Busquets, levanta a bola para a zona de Benji Mitchell. Atenção porque está ali também apenas Diomando ali na companhia. Adianta depois para a recepção de Laval, faz a finta perante Diomando, mas não passa pelo Costa Marfinense do Sporting. A conseguir roubar a bola, entregar depois em Morita. Abre na esquerda agora para a subida de Rochinha, mais uma vez ali nas costas, a passar também Mateus Reis. Rochinha vai a jogada individual, a passar pelo primeiro, não passa pelo segundo, ainda consegue ganhar a segunda bola, a manter ainda o passe para Pedro Gonçalves, já na área, a fazer o túnel, pode tentar ainda o penalti, e é mesmo! Penalti para o Sporting! Pedro Gonçalves a conseguir inventar uma jogada na grande área, a protestar a Arruá Barrena com a decisão do árbitro da partida, e vamos ver se o lance ainda será obviamente analisado pelo vídeo árbitro para confirmar a decisão do árbitro Vítor Ferreira, que à primeira vista tem algumas dúvidas relativamente à forma como Pedro Gonçalves cai na grande área do Arouca. Os adeptos a tentar agora puxar novamente pela equipa do Sporting, na esperança que o penalti possa ser confirmado. Vítor Ferreira rodeado por jogadores do Arouca para perceber se há ou não razão para a marcação do pontapé de penalti. Vítor Ferreira ainda com indicações de Tiago Martins e Rui Teixeira. Uma autêntica conferência que está ali a passar-se na grande área do Arouca. A subiu-os nas bancadas para a demora da decisão do árbitro da partida. Pede calma o árbitro de Braga, Vítor Ferreira. Parece-me ainda estar a confirmar com a dupla de arbitragem que está no vídeo árbitro. Os elementos do banco de suplentes do Arouca acreditam que não há penalti. Daí estarem toda a gente de pé para lá da área técnica. Muita demora para poder ajuizar este lance. E para... E acredito eu que teremos aqui muito tempo de compensação. As paragens foram algo longas por parte dos jogadores do Arouca, perderam algum tempo agora com esta paragem também para assinalar o pontapé de penalti. E agora conversa Vítor Ferreira com os jogadores. Ainda não decidiu, ainda não concluiu a análise. Vítor Ferreira agora tenta distanciar-se dos jogadores das duas equipas, pede para esperar. Confirma o penalti confirmado para o Sporting, e é Pedro Gonçalves, novamente ele,
para a marcação do penalti. Recordamos que o Pedro Gonçalves falhou já 3 penaltis esta temporada. Falhou um deles esta noite, na primeira parte, abaixo da defesa de Arroa Barreira, e tem agora nova chance através da marcação do pontapé de penalti. A 5 minutos dos 90. 5 minutos para os 90. O Sporting perde por 1-0. Frente ao Arouca, procura um empate para tentar ainda dar a volta a este marcador nos últimos minutos. Mais uma vez o duelo no 1-1. Pedro Gonçalves, Arroa Barreira. Mais uma vez o duelo português contra o uruguaio. Aplausos das bancadas em compasso. Tentam puxar por Pedro Gonçalves. Vítor Ferreira tenta alinhar novamente os jogadores já entrados na grande área. Vai agora o momento de suspense. Pedro Gonçalves vai fazer ou não? Arroa Barreira vai defender ou não? Vítor Ferreira vai agora apitar. Pedro Gonçalves vai partir. Aí está o apito. Pedro! Golo! É do Sporting! Conseguir enganar desta vez Arroa Barreira. Bola para um lado, guarda-redes para o outro.